Sensei! Hey, let's use these to chase him down. Olá amiguinhos, bem-vindos ao Zig Zag. Super mega like, subscreve, ativa o sininho. Estamos em Tartarugas Ninja 3 aqui no canal. Bora lá, link na descrição com tudo. Subscreve, ativa o sininho, hein? Bora, isto é mega aventura. Estamos aqui a tentar destruir esta carrinha com as nossas motas de Tartarugas Ninjas. Ok, eu não consigo chegar lá muito ao pé dela. Ah, agora consegui. Pronto, temos que fazer este ataquezinho aqui. Toma, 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 toma. Anda cá, palhaça. Palhaça carrinha. Caraças, os gajos mandaram mega tiros. Olha, agora viraram para a direita. Bora lá, link na descrição. Tartaruga Ninja 3. Caraças, os gajos mandaram umas barricas. Toma. Está quase, está quase, está quase, está quase. Ai Jesus, acertaram! Mas arrebentei com ele! É super mega like! Hein? Arrebentei com eles porquê? Porque está aqui o zig-zag deste lado, amiguinhos! Se não fosse assim nada era possível! Zig-zag aqui é uma máquina! Bora! Peço desculpa desde já, estou um bocadinho constipado também. Eu tenho aqui um olho. Este olho aqui está um bocado pequeno, não sei o que é que se passa. Ai meu Deus! Bora lá! Interessa dar pancadaria máxima neles todos, livrar aqui o mundo dos mauzões. Ajudas? Bora, não te esqueças desse super mega like desse lado. Ok, missão número 5, vamos a isto. Ok, nós conseguimos parar a carrinha, não foi? Na outra missão anterior, não, não conseguimos. É a carrinha onde eles raptaram o Mestre Splinter. Vamos ter aqui luta com bossões mauzões. Parece-me, parece-me. Gosto tanto de bossões mauzões. Ah, eles têm uma assinatura de energia estranha. Olha, olha, já levei. Opa! Caraca, fiquei espatado ali na parede. Ok, não há por aqui nenhum dia. Não. Ah, caraca. Será que os meus colegas conseguem arrebentar aquela que eu tenho pouca energia? Caraca. Vem duas pauladas aqui agora. Ok, um já foi. O grandalhão já foi. Falta outro, falta outro. Ai, Jesus! Ok, bora lá. Vamos deixar os meus colegas arrebentar com ele. Os meus amigos. Os meus manos, tartarugas. Ok, está quase, está quase, está quase. Está quase. Já foi! Mas tive de aguardar aqui que eles me dessem pancadaria, porque eu não estava a ser capaz sozinho. É? Não é muito normal eu não ser capaz, mas pronto, também acontece. Super mega likes. Parece que reventámos com eles. Pois foi. Todinhos.
E agora, vamos para a missão número 6. Vamos ver o que é que nos aguarda. Missão número 6. Ok, parece que vamos de glider para o esconderijo. How's it going? Any luck finding Master Splinter from those weird sounds? I'm tracing the source of the sounds back to their origin. Got it! Where is he? Hold on. Okay, he's somewhere in the warehouse district near the Brooklyn Bridge. There seems to be a passage going underground from there. So I guess we visit the Brooklyn Bridge, okay, huh? Temos de ir até a ponte de Brooklyn. You're catching on quick for a change, Mikey. Okay, let's get going, guys. We're on our way, Sensei. They're gonna regret picking a fight with us. Vamos dizer que vão se arrepender de terem escolhido lutar contra as tartarugas. Porquê? Porque está aqui o zig-zag deste lado. Não é? Bora. Vamos de glider. Jesus! Só é que me estou a safar disto. Ok, bora. Um bocado estranho esta missão, mas... Ai, Jesus! Isto são minas aéreas, não é? Pô, já fui, caraca. Ok, estamos a chegar à ponte. Ai! Ai, Jesus! Ok, parece que é o fim. Bora lá! Missão completa! Ok, o armazém perto da ponte. Foi aí que chegámos, não é? Ok, armazenzinho perto da ponte. Será que está lá o Mestre Splinter? Não sei. Vamos ver. Missão número 7. Super Mikey is also good at being super. Ok, bora lá. Nós estamos no esconderijo. São sensores de movimento, é melhor não tocar agora. Derrota todos os inimigos para continuar. Agora é cavalo. Porta desbloqueada. Mas não é esta. É esta. Vamos tentar com este tanque. Assim não saem daqui mais, mal doido. Caraças! Ok, é aqui para baixo. Está aqui. Caraca, estava ali uma armadilha logo à entrada da porta. Já levei.
dia. Bem, aquela manivela desligou ali a armadilha da entrada da porta, não sei se pararam. Derrota todos os inimigos para continuar. Caraca, eles são tão fraquinhos. Batalhão, batalhão. Ainda estão aqui mais. Ok, porta desbloqueada. Deve ser esta aqui à frente. Yeah, é esta. Está aqui dentro desta caixa. Energia. E vamos para baixo. Ok, bora. Vamos descer. Não desceu. Ok, vamos descer agora. Super Mega Likes. Ok, chega ao céu com o comboio. Ok, energia, agora vamos continuar. É aqui. Missão completa! Pois é, isto é assim. É super mega like aí desse lado, amiguinhos. Super, super mega like. Este episódio vai ficar por aqui. Espero que tenham gostado. Link na descrição com tudo. Foi mais um episódio espetacular. Tartarugas Ninja 3. Adeus e até à próxima. Fui!